de hoje. Vamos fazer um pudim. Ou pelo menos vamos tentar fazer, né? Porque você sabe como nós somos desastre na cozinha, né? Eu não sei como é que faz pudim, então vamos pesquisar primeiro como é que faz pudim. Eu vi, mano, que dá pra fazer pudim na air fry. Então vamos procurar a vasilha, ver se tem a vasilha pra colocar dentro, né? E tem a air fry dela. Então vamos tentar fazer na air fry pra ver se dá certo, né? O primeiro de tudo é a vasilha, mano. Pelo menos a vasilha pra fazer eu sei. Bora ver se é. Eita, essa aqui é a vasilhinha pra fazer o pudim. Que mela aqui, Essa é papapá, é papapá. Tem que ser nóis, né? Na cozinha, desastre supremo. E aí, Jeffinho, tu já fez alguma vez pudim na tua vida? Eu nunca fiz pudim, não sei como é que faz. Vamos logo ver aqui os ingredientes, mano, pra fazer essa belezura, esse pudim. E esse vai ser o melhor pudim de toda a face desse planeta. Tomara, né? Que vai, não pode queimar, né, mano? Mas não vai queimar, não. Oremos. Vamos fazer pudim. Já foi, pronto. Vamos ver aqui. O que a gente achou foi esse aqui, mano. Vamos ver como é que é. Então, mano, a gente assistiu o primeiro vídeo, já estamos no segundo, só pra ter certeza, pra gente não fazer merda no fogão, né, dona Jeffinha? Só pra ter certeza. Só pra ter certeza, porque senão vai dar alguma coisa errada, né? Mano, olha como ficou o pudim dela. Tá maluco, tem que fazer um pudim desse. Vamos tentar fazer esse pudim, sim. Vai dar certo e vai ficar nessa textura que a gente viu no vai vídeo, né? Vai dar certo. Agora vamos anotar aqui os ingredientes, que aqui, não tem, aqui em casa não tem nada. Vamos ter que comprar tudo. Não tem leite, aqui em casa não tem ovo, não tem nada, nada, nada. E a gente viu todos os ingredientes, mano. Vamos anotar aqui. Vamos anotar pra vocês verem agora o pudim. E a gente vai lá no começo comprar, né? É. É isso aí. Só bora. E vamos lá pro primeiro ingrediente, que é o... Leite. Açúcar leite tem aí, né? Leite condensado tem. Açúcar tem aí. Leite. 4 ovos. É o ingrediente mais fácil que a gente vai fazer nesse canal, mano. É o mais fácil. Vamos ver como é que vai ficar, né? Porque eu acho mais difícil de fazer. Bora ver na hora de fazer agora. E a minha prima, uma vez, ela fez o pudim na air fry. Então a gente vai tentar fazer na air fry da Jane. Vamos fazer logo todos os ingredientes, fazer todas as misturas, botar na vasilha, né? Na forma. É, vamos botar na forma. Tudo certinho, aí vamos tentar colocar na air fry. Se não der certo... Air fry. É, tá me corrigindo, fala mais errado que eu, mano. E é isso. E é isso, vamos continuar falando errado mesmo. Aí nós coloca aqui, bota lá na air fry, vamos tentar. Vamos lá fazer logo, comprar os ingredientes, né? Tem que ir lá no comércio comprar os ingredientes. Partiu! Né, Apolo? Vamos fazer uma lá. Ou, né, lasanha? Não, lasanha já fizemos. Vamos fazer um pudim na air fry. E agora vamos indo lá, mano. Mas antes, a gente tem que ver se não esqueceu de nada. Pelo amor de Deus, pelo menos nesse vídeo a gente não pode esquecer de nada. Lembrei. Não, é só isso. Tem certeza? É só isso. Vamos lembrar aqui. 4 ovos, leite. E a chave do carro. Agora eu lembrei. Vai logo lá pegar. E lá vamos nós. Vamos lá. Fé no pai que agora vai. Lembrando, mano, que a gente não sabe fazer esse pudim. Eu nunca fiz pudim na minha vida. Tu já fez? Eu também nunca fiz. Eu sempre tive curiosidade. E agora que eu assisti o vídeo mais hoje, eu entendi mais ou menos como é que como que vai pra fazer, né? Pelo que eu sei, não precisa de muito ingrediente. São poucos ingredientes, mas é a forma de fazer, sabe? A lasanha eu tinha mais experiência, porque eu fiz com a minha prima. Agora o pudim, mano, vai ser literalmente do zero. Então você vai acompanhar aí. Esse terror das cozinhas aí, que é nós dois. O terror da cozinha brasileira. É nós sim. Saindo do condomínio. O caminho da bonita, né? A Jeffinha, ela mora aqui, mano. No castelo, a princesa. Não é à toa que o nome desse comércio aqui é nossa casa, porque a gente vive aqui, mano. Todo dia a gente tá aqui comprando alguma coisa. É nossa casa, bebês. Tem, é, não tem. O teu, só porque o teu vai ter? Só porque o carro dela vai ter espelho. Fica jogando na cara do pobre aqui. Mas pelo menos o meu tem um espelho. Mas né? Tem um, meu tem dois. Dois um espelhos? E um aqui. Desculpa aí. E o meu aqui, ele fecha e abre assim, ó. Pra quem não sabe, mano, amanhã, terça-feira, esse vídeo eu não sei que dia eu vou postar, mas amanhã ela vai pegar o carrinho novo dela. Eu vou tentar, né, Vaz? Provavelmente quando você assistir esse vídeo, ela já postou o vídeo dela pegando o carro. Então, não tem problema eu falar agora, né? Que não vai ser spoiler. É, vai dar certo. Jesus, em nome de Jesus. Mim, gente, porque eu... Energia positiva. Amanhã, energia positiva. Mas tomara que tenha certo. Não, então não... finge que tu já pegou o carro dela, tá com o teu carro, porque tu vai pegar. Não, muita energia positiva, energia positiva. Energia positiva. Que a bonita vai estar de veículo. Ela que vai ser meu Uber, bebê. Eu já cansei dessa vida de Uber, de ficar carregando ela pra cima e pra baixo. Agora ela quer me carregar. E eu vou pagar miojo sim. De galinha. E vai ser de flango. Miojo de flango. Vamos lá comprar os ingredientes. Partiu, bebê! O
O primeiro dos ingredientes de lá é 4 ovos, né, mano? E vamos levar logo essa cartela aqui, porque não dá pra comprar separado. Eu não vou pegar cartela grande, porque daqui uns dias eu vou fazer compras. Então eu vou pegar pequenininha. É, essa só pequenininha, só pra fazer esse ingrediente lá do pudim. Então tá aqui, ó, já temos. Mano, eu pensei que ficava lá pra trás as caixinhas de leite condensado, mas é pra cá que fica. Aqui, ó, leite condensado. Eu acho que o que ela usou é esse aqui, então eu quero usar o mesmo que ela usou ele. É, o mesmo. Bora levar de... esse aqui. Não, é melhor esse aqui, ó, porque já é piracanjuba aí. Mais um piracanjuba. Só o leite mesmo. Leite condensado. Leite condensado. E o ovo. O ovo. E, deixa eu ver, e o açúcar que tem na tua casa, não tem na tua e casa? E a água que tem lá em casa, água e açúcar. Isso. Pra cobertura, e açúcar. Açúcar e água pra cobertura. Então, mano, esse é o ingrediente mais fácil que a gente vai fazer. Bora ver se vai dar certo. Tá esperando sem massa esse trem aí, né? Vai dar certo. Bora indo. Vamos fazer levar uma bíblia e um padre pra benzar, pra benzer lá. Como vocês podem ver aqui, olha, pudim, 4 ovos, leite, tá aqui o leite e leite condensado, tudo certinho. Açúcar e água tem lá em casa. É, açúcar e água tem lá. É só isso. E pronto, fechou. Mano, e como a gente não tomou café da manhã ainda, vamos comprar aqui um pãozinho de queijo. Leite com café. Como é que fala? Não, pingado. Um pingado. Mano, ela chama de leite com café. Ela chama de pingado. Nunca nem vi na minha vida. Na minha cidade é pingado. E aí na cidade de vocês? É leite com café ou é café com leite? É café com leite ou pingado? Eu chamo de café com leite, mano. Olha aí. Vou pegar. Olha essa belezura, velho. Tá aí os dois pingadozinhos, né? Aí vamos logo pagar e comer no carro, né? Porque não vai dar pra comer aqui. Vamos pagar logo todos os trem. Mano, e a gente vai ter que passar isso aqui correndo, porque senão o café vai esfriar, né? Prontinho, mano. Tudo comprado. Agora comer. Agora vamos comer, bebês. Deixar ele o carrinho aqui. O carrinho. Guarde o carrinho do mercado pra ajudar o trampo dos outros, viu? Era pegar a chave no meu bolso, pega logo, mas pega a chave logo. Eu vou pegar a carteira e sair com ele. Agora sim, bebi. Tiver dando duas opções. É comer na rua ou comer no carro? Eu vou preferir comer na rua. Eu prefiro comer no carro, que é mais de boa, mais sossegado. Ah, porque vai ter ramo, o carro tá limpinho. É verdade, tem isso. Dá um pão de queijo aí, mano, porque eu tô segurando o celular aqui que não tem tripé. Então ela vai dar na boquinha. Tem que pegar a chave, tem que dar a boquinha. Ela vai dar na boquinha sim, querida. Ah. Vai dar na boquinha. Que viagem é essa, velho? Ai, que delícia. Vai dar na boquinha sim, porque eu sou teu Uber, então você é o mínimo que você tem que fazer. É isso, querida. Que demais. É o mínimo, querida. É o mínimo, querida. Você tem que me alimentar sim. Alimente seu Uber. Bitch, nah, don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Eita, eu fiquei nervoso, quase que eu faço a Adriana derramar o café dela, mano. Porque a mulher me olhou com uma cara... Mete a mãozinha assim também? Não, ela olhou com uma cara que nós temos. Tipo, e aí, não vai fechar a porta não, caralho? Fecha ela, minha querida. É, mas a gente fechou a porta lá, ela entrou no carro lá. Mano, o que acontece? Eu tava falando com a Jenfine sobre o carro dela. Provavelmente ela já vai ter tirado o carro dela quando vocês assistirem esse vídeo. Em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Vai dar certo. Já fala, deu. Tu fala que eu já tirei, é o que eu vou dizer. Já deu certo. E o carro dela, mano, a gente foi osso pra achar esse carro, não foi, Jenfine? Foi difícil. Mano, já procurar, mano. Entre bombas e bombas, a gente achou esse aí lá. Do nada. E não tá perfeito, não é um carro que nunca. Como é que tá zerado? Oxi. Tô me ligando. Então ele tem seus probleminhas, mas é problema mínimo, dá pra arrumar. Tipo alguma coisa ali que arranhou, algum não, negocinho. Não, é só aqui, ó. É detalhezinho. Pelo que ela viu, é só um negocinho aqui no banco. Tá tudo cascado no volante, mas depois é só trocar o volante todo, que isso aqui é muito zero. Ele tá top. Nunca foi batido, nunca foi pegado. Sinistrado, a gente pesquisou tudo, tem um programa que a gente pesquisa tudo. Mas é isso, mano, vai dar certo, viu? Confia em Deus, fé no Pai, que agora vai. É nóis? Faz o coração, então. Prontinho, chegamos. Toma, leva as coisas, porque mas eu não sou... Por eu não, seguro. Eu não sou nem obrigada a carregar esse negócio, eu, hein? Voltei mesmo pra carregar, porque ele não manda em mim. Poxa, ele não manda em mim. Eu tô empregada, mano. Corre. Corre mais longe. Você é pichuruco? Você é pichuruco? Você é piruleco? E agora vamos começar a fazer, né, mano? Vamos começar a fazer esse trem que vai dar bom. Vai dar bom. Agora no banheiro.
Eu fiz vaquinha. Eu fiz vaquinha. Agora sim, vai. O Apolo não gostou não nessa brincadeira. O Apolo não gostou. E vamos começar, né, mano, fazendo a cobertura daqui a panela. Vamos usar essa panela aqui. Açuquinha. Já taca açúcar aqui dentro. Quanto que é de açúcar? Bota mais, bota mais 3 colheres de açúcar, porque vai derreter isso daqui que vai ser a cobertura. É, vai colocar mais 3 colheres de açúcar. 3 colheres. Então pronto, tá aqui. Vamos botar no fogo agora, no fogaréu. Ligar o fogo. Eita, bagaceira! E ela explica lá que a gente tem que ficar mexendo aqui no fogo alto. É, no fogo alto, depois abaixa o fogo. Aí depois abaixa, vou ficar mexendo só aqui pra no fogo alto. Só pra ele ficar líquido. Já caramelizou aqui, mano, tá bem caramelozinho. Aí agora a gente viu lá no vídeo que tem que colocar um pouquinho de água, né? Vamos pegar um pouquinho de água aqui. Eu acho que é meio copinho d'água, a gente vai tacar aqui dentro. Já caramelizou, vocês estão vendo aí? Bem já caramelozinho. Já vamos tacar agora a água aqui, ó. E é 1, é 2, é 3 e... Vai! Mexe, mexe um pouquinho. Meu Deus do céu, velho. Vai, mexe, mexe, mexe. Mexe, vai dar certo. Meu Deus do céu, calma, cuidado. Ó, oh, mano, a gente conseguiu resolver, tá ficando o caramelozinho. Só que aí essa calda tem que ficar grossa, porque ela vai ter que melar na panela todinha, nessa panela aqui, olha. Então tem que ficar uma calda bem grossa pra melar tudinho e ficar grudado na panela, entendeu? Era pra ficar uma calda mais grossa, mas ela não tá ficando. Então... A gente tá com tudo de uma vez, água. Isso, porque eu tenho terror, então eu vou jogar mais um pouquinho de açúcar pra ver se... Sim, grossa, mano. Eu acho que não podia fazer isso, mas... Mas vai dar certo, olha lá, viu? Vai engrossar, mano, vai ter que engrossar. Tem que ser eu pra tocar o terror, tá bonitinho lá o negócio. Mano, eu tô mexendo aqui pra evaporar a água e sair mais... Vai ficar mais grossinho. Deu certo, mano. Tá ficando um caldo bem grossinho, olha. Esse caldo é pra melar aqui, né? Que a gente vai fazer os ingredientes. Daqui é mais fácil. Vai bater tudo isso aqui no liquidificador, tacar aqui dentro. E pronto. E é só nós botar na high fry. Primeiro é a calda só. Primeiro é a calda. E olha, tá no fogo bem baixo. É pra ficar um pouquinho mais grosso. Mas daqui a pouco tá pronto. Né, Jeffy? É isso. Lala. Pelo que a gente viu no vídeo, tem que colocar aqui dentro já, dentro da frigideira onde vai ficar o pudim, né? Coloca bem aqui em cima. Então já vamos tacar aqui dentro. Cara, tá quente. Ai, que desgraça! Ah, usa a luvinha, tem uma luvinha, peraí, eu vou lá pegar. Pra isso que serve a luvinha, ó. Aqui no armário, meu armário tá aqui no quarto da bagunça. Porque realmente tá uma bagunça isso aqui. Enfim, aqui a luvinha, toma ele. Pronto, agora, bebês, agora tô de luvinha, mas queimou minha mão. Tô, que tudo, que isso, velho? E vai, logo. Eita, agora dá pra pegar bem gostosinho, mano. Bem no meio, bem no meio. Tá. Aqui no meio, é isso. Isso, bebê. Eita, desgramelei tudo aqui. Ah, não. Então, mano, tem que misturar aqui, ó, todinho. Melar. Tem que melar todinho aqui, olha. Tem que usar a colher aqui pra melar, mano. Ele tá ficando duro? Tu tá sentindo ele ficando duro? Tá ficando duro. E agora, gente? Porque esse aqui é caramelo, né? É, e ele não pode ficar duro assim. Meu Deus do céu, mano. Como é que nós faz agora, velho? Eu não sei. Eu acho que foi alguma coisa que a gente fez de errado. Tô falando que pudim é porque que ele... Ingrediente. Mas é difícil de fazer. É difícil. Olha o que aconteceu. Eu acho que endureceu. Endureceu. Tem que ter um negocinho aqui, mano, que dá pra mexer. Vamos tentar mexer e... Vamos fazer logo... O dela tava assim, mano. O que acontece? A gente tem que melar só aqui no resto aqui, olha. A não ser que a gente faça mais um pouquinho pra melar do lado, Dini. Olha onde ele vai colocar a forma. Então, mano, eu vou tentar colocar a forma aqui pra ver se é mole. Mano, tá dando certo. Olha aqui, gente. Tá dando certo, olha. Tá amolecendo. Tá amolecendo de novo! Vai virar casca. Não vai, mano. Vai virar casca. Não vai, não vai virar casca. Vai virar, relaxa. Essa casca aqui, ó. Não vai, mano. Olha aqui, gente. Tá dando certo, mano. Olha aqui, olha. Agora eu vou deixar derreter pra jogar mais um pouquinho de água pra amolecer, mano. Deu certo, velho. Gente, ninguém faz isso. Só nós, velho. Só nós, mano. Você vê aqui o desastre, o terror da cozinha. Como é que é, mano? Isso, mano. Vamos pedir um pouquinho. Não coloca tudo. Não coloca. Meu Deus. Gente, sai de perto, sai de perto. Só um pouquinho. Isso, só um pouquinho mesmo, ó. Só um pouquinho, vai mexendo. Aí, olha, tá dando certo. Se você sabe fazer pudim, comenta aí como é que faz da melhor forma. Comenta aí o que que a gente tá errando, o que que a gente que fez que errado. Nós tá errando. Mais um pouquinho. Isso, vai mexer, cuidado, Elinho. Ah, agora deu certo, mano. Só que ele tem que esfriar mais, né? Olha aí, olha.
Agora dá pra mexer na forma toda, ó. Tem que ser bem na beiradinha aqui, olha, pra não cair, entendeu? Aham. Uhum. Caramba, ainda bem que essa luva aqui salvou, velho, porque tá quente. Mesmo com a luva, mas ainda tá quente, hein, vocês acreditam? Aí, viu? Tá vendo? Oh, agora sim, ele. Agora arrumou. Olha aí, tá vendo? Consertou. A gente vai reservar aqui do ladinho, porque quando a gente faz ali o material ali da agora pudim, é né? No liquidificador. Isso. E é o pudim mesmo. E agora aqui é só a calda do pudim. Agora vamos pra fazer o pudim mesmo. Agora, né, vamos pra parte mais fácil, né, certo? Agora que vamos meter a mão aqui. Meter a mão. É, que é pra misturar tudo. Bota. Eita bagaceira! Tava ligado! Meu Deus, que desastre é esse, velho? Parece que o desastre procura a mão, né? Derek! Derek, meu Deus! Prontinho, mano. Ela tá terminando de colocar aqui o leite condensado. Aí agora a gente vai só atacar aqui o leite, né? Os dois copos de leite aqui dentro. Eu lembro que ela falou 5 minutos batendo. É, vamos deixar 5 minutos aqui batendo pra sempre. Enquanto isso, a gente dá um tempo ali e espera bater, né? Pra completar, mano, essa mistura aqui no liquidificador, vai faltar só os 2,5 copos de leite, né? E desse aí, leitinho aqui, vamos fazer aqui a mistura aqui pra poder jogar aqui dentro. Vai dar certo em nome de Pai, Filho, Espírito Santo. Tá enchendo e vai. Mano, vai dar certinho, Jenny. Certinho. É, tô muito ansiosa pra ver como é que vai ficar esse pudim. Eu também. Essa daqui é a air fry dela, né, mano? Da Jenny. Vamos ver se vai dar aqui dentro, mano. Cuidado. Não vai dar. Eu tô mais aí, ó. Que merda, velho. Como é que a gente não pensou nisso antes, mano? Essa bosta, e medir primeiro. Eu pensei que era... Porque, mano, eu fiz o pudim com a minha prima, só que a forma dela eu acho que era menor, mano. E deu certinho na airfryer e deu pra fazer na airfryer. Que merda, mano. Tudo tá errado. Que raiva. Agora ferrou. Só nos resta, mano, o forno da casa da mãe da Jiffy. Tudo só dá na casa da mãe da Jiffy. Vamos pra casa da minha mãe pra usar o forno dela emprestado. É isso, mano. Vamos emprestar de novo o forno dela. Então é isso, mano. Pra não perder tempo, já vamos levar pra lá e tô partiu, com medo, né? Tem que derramar porque tá bem, bem mal. Não, mano, nem fala porque vai dar azar. Do jeito que o diabo é menino. Não vai derramar. Então não, vamos. Em nome de Jesus. E é só isso mesmo? Não é melhor levar a luvinha também? Leva a luvinha. Vamos levar a luvinha, mano, também. Então vamos. Mas partiu. Partiu. Agora, mano, vai ter que fazer a muito mágica. Cuidado. E eu vou ter que ir com muito cuidado, mano. Porque tá mole, né? Tá líquido. Isso. Então. E como ela falou, mano, se. Agora vai espirrar. Vou espirrar ali em cima. Sai pra lá, menino, vai. Espirra, bota pra fora. Ah, poxa, mano. É bom que nós já comemos por lá, né, com a minha família. É, nós comemos lá, ver o que tem que achar. Eu comecei aqui também, não dá. Então é isso, mano. Vamos lá, faltou eu colocar meu cinto agora. Colocar meu cinto também, né, mano? Nós temos que ir em segurança, né, bebê? E eu aqui pra sempre segurando, a gente. Olha como é que ele tá bem molinho. É melhor tu segurar assim, porque se tu apoiar na tua perna, vai derramar. É, eu vou segurar assim. E Jenny, coloca o pano no teu vestido. Ixi. Caraca, vai ser o rolê agora. É, não tem forno? Tem que comprar um forno. Calma. Vou parar bem aqui o carro. Vocês estão vendo aí, mano? Tá mexendo muito. Só pegar o pano. Então, olha, vou pegar o pano aqui. Ele tá limpo, gente. Ele não tá de mijo, não. É só de água. Vai, deixa aqui em cima. Aí, cuidado. É tudo isso acontece com nós assim, né, mano? No meio do terror, dando tudo errado, mas vai dar certo no final. Tem fé em Deus. A gente passou no quebra-mole. Passou no quebra-mole e quase que derramou, mano. Vai, aberta essa agora no trás. E foi um desse aí que a Bonita comprou, mano. Deixa eu ver se vai dar pra tomar. Foi um palhozinho desse aí, ó. Ele é muito lindinho. É o palho da Bonita. Ele é muito fofo. Você tá feliz? Parece um ovo. Dá uma gargalhada. Tá feliz? Bom demais. Dá uma gargalhada.
Feliz, tá feliz? Eita! Oi, mãe, tá em casa? Tem como a senhora ligar o forno pra mim? Que eu tô chegando aí pra esquentar o pudim. O quê? A senhora ligar o forno, tô chegando aí pra esquentar o pudim. Tá, tchau. Já liga o forno, já estamos chegando, tchau. Cada freada, meu... Olha aí, por favor. Merda, mano. Durante a viagem foi duas vezes que derramou já. Foi só um trisquinho. Caiu onde agora? Miminha aqui na minha roupa. Chegamos, mano, agora sim. Devagar. Vamos devagarinho, vai derramou dar certo. Derramou só um tiquezinho, mas não foi de comida. Derramou duas vezes, mano. Eu contei pra vocês, aí vocês viram. Prontinho, mano, já tá aqui, ó, 250, tá ligado. Só esperar o trem aqui esquentar certinho pra poder botar o pudim no forno, né? E como sempre, a mãe da Jeff me salvando nós, né? Com forno dela. Com forno dela, se não fosse ela salvar nós, não é isso? Isso aí. Faz isso aqui, ó. Nossa, ela tá também. Tu, a toca acaba boa. A toca acaba boa. A toca acaba boa. A toca acaba boa. Na hora, eu vou a toca. Causa até divórcio, no caso, devo. De mancha, divórcio, namoro, de mancha tudo. Esse aqui é o pichano da mãe da Jen. Como é o nome dele, Jen? É Cibito. Esse é o Cibito. Tem até bigode dele, olha. O bigode do Cibito. Aí nós vamos colocar isso aqui dentro. Esse aqui é o tal do banho da Dona Maria. A gente esquenta uma água, taca aqui dentro e aí a gente taca lá dentro. Aí depois que a gente tacar aqui dentro, é só esperar o bicho assar e não queimar. E orar pra não queimar, mano, porque... Meu Deus do céu, não pode queimar, não. Não pode queimar. Tem que encher isso aqui tudinho, pra poder dar água aqui tudinho, né? Então tem que ser esse negócio aqui cheio de água, olha assim, olha. Toma, chimanca. Só esperar o bicho ferver agora, né? E é isso, né? Então só esquentando água pra fazer o banho da Dona Maria. Tá legal. Olha aqui, ó. Lá na minha terra, a gente aprende a ver se a água tá quente assim, olha, enfiando o dedo. Aí a minha vida tá rindo. Tu não faz isso, não? É ruim quando tá muito quente, tu queima o dedo. É verdade. Mete o dedo aí pra ver se tá bom. Mete o dedo. Oh, my God! Olha aqui. Ó, falta só essa água quente, desliga o forno. Tem que desligar aqui. Pera, vou desligar, pera. Desligar o forno. O fogo? Aí, é. Aí aqui, vamos só tacar aqui, que esse é o banho-maria, mano. Que a gente viu lá no... E colocar o papel alumínio aqui em cima, aqui do pudim, ó. Só tacar aqui já era, mano. Vamos colocar no forno, né, mano? Agora é a hora da verdade. Eita. Eita. Agora eu abrir aqui, ó. Abrei pra mim o forno. Tá bem quentão. Eita, tá vendo? Tá quente? Nossa, eu só três vezes, ó. E aí, é ficar 3 horas no forno. É 3 horas mesmo? 3 horas. E seja o que Deus quiser. Vamos beber em nome do Pai, Filho e Espírito Santo. Vai dar certo esse pudim, não. Jesus. Amém, Senhor, vai dar certo dessa vez. Não queima. Já tem um minuto que tá lá, então vamos esperar uma hora e depois a gente tira. Uma horinha, mano, uma horinha. Daqui a pouco nós voltamos. Uma eternidade depois. Espera, espera, espera. E agora que se passaram... 17 minutos. Só 17. Meu Deus do céu, pra que essa demora, velho? Depois de muito bate-boca. Já se passaram 42 minutos e olha aí, olha. Tá quase, tá quase. Mole, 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 né? É isso. Vamos esperar mais, né? Na paciência de Deus. É, prontinho, mano, 59 minutos e uns quebradinhos. Vamos ver como é que ficou agora. Eita, mano, olha, tá borbulhando. Tem que pegar o garfinho lá. Agora eu vou usar a tática da tua mãe. Pera. Vamos ver aqui agora. Vixe, tá mole ainda. Tá... Não, acho que tá bom já, mas gente. Chama minha mãe, pera, vou chamar minha mãe. Chama ela também. Bora ver agora se tá bom. O que, é que a senhora disse? É que tá bom? Eita, tá, fiquei... Se queimou, deu choque. Deus que me defenderei, gente, Derek. Mas, ó, vou... Deixa assim, mulher. Tá bom, mulher. Deixa assim, mulher. 3 dias depois. E agora, certeza que tá bom, mano. Vamos tirar o trem daqui e esperar, né? Tem que esperar pra ele esfriar, ainda pra tem... depois desinformar. Vamos ver lá agora. É, mano. Tá bem durinho, olha, como tá. Bem durinho. Melhor tirar antes do que tirar depois. É, pra não queimar, né? Porque... Deu, menino. Tá bom de queimar as coisas já. Vamos derramar aqui essa água, né, mano? Pra poder tirar o trem daqui, que já tá grudado. Olha o vinho. Meu Deus, não faz isso. Foi. Porque tava grudado. Eu ia jogar pudim fora. Tava grudada, mano. Meu Deus. O desastre não foi tanto, não, mano. Vamos deixar aqui esfriando agora, porque se eu tocar aí, pode dar mais alguma cagada, né? Que é mais bonito, pude. Né? Vamos ver do outro lado. Só esperar agora. E aí, o que você achou do pudim? Do jeito que tá aqui, é só colocar na panela, né? Já tá pronto, né? Na panela. Ou na panela não, no prato, né? Só emborcar. E é isso. Chico. Vamos esperar esfriar mais um pouco. Mano, a gente teve uma ideia, colocar no banho-maria ao contrário. Tá água gelada. Pra ver se acelera aqui o resfriamento do bagulho ali. Será que vai dar certo esse banho-maria ao contrário? Tá vendo? Tua mãe é assim, mano. Ou dá ou não dá, vai dar. Eita, tá quente. Ai, mas pegou foi. Com a mão. Peguei. Pegava a luva. Meti com a mão, quase queimou, mas tá bom. Tá quente. Tá quente? Tá nada. É, porque mãe é assim, pega até no fogo e não acha quente, né não? Pega toda mãe assim. Mãe é assim. Não pega na panela pegando fogo e não tá nem aí. Olha aí, mano, só esperar agora o banho-maria ao contrário.
Eu vou deixar essa responsabilidade pra tua mãe, mano. Tô com medo de derrubar, então. Ah, mas vou esperar. Ah, mas a senhora sabe. Não. Então começa. Já soltou ele? Já soltou, tá bom? Não. Soltei com a faca de vrum, vrum. Né? Tá solto? Tá, né? Isso é pra ver se tá solto. Tá, né? Tá. E é um, é dois, é três, em nome de Jesus. Eita! Já fica aqui, já fica aqui, já fica aqui. Deixa aqui, deixa aqui. Ai, meu Deus, tô com medo. Aí bate assim. Isso é o que eu pedi, certo? Pra dar certo. Eita! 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 Ficou meio cagado, mas tá bom. Esse lado aqui, ele ficou bom. Aí tô vindo mais pra cá. Aí começa a ficar cagado, começa a ficar feio, mas... O que importa é o gosto, né? Pra primeiro pudim, eu achei que tá bom, gente. Ó, ele tá bonitinho aqui em cima, os negocinhos. É, vamos colocar pra todo mundo provar agora. E pega aí um copo de enfim. Meu Deus do céu! Zaque, ó, Zaque. Que aqui, é céu! Meu Deus! Eu não consegui! Eu falei na missão! Eu destruí o pudim, mano! Foi mal! Um desastre em pessoa aqui, olha a cara da Ingrid. Que decepção! A minha missão era simples, pegar uma fatia e colocar dentro do copo. Eu não consegui, mano. Agora vai dar certo. Deixa a mãe da Ingrid fazer que vai dar mais certo. Agora sim! Desse jeito, agora eu aprendi. Olha aí, tá vendo? Ficou bem molinho, olha como ficou a perfeição. É hora da verdade. Tá com gosto de pudim? Você já também com gosto de pudim? Tá bom, gente. Tá bom? Era da verdade. Tá bom? Mais uma aprovada. Mas... É a verdade da mãe da gente. Como é que tá o gosto? Delícia. E agora é o meu, né? Despedaçado, que é o desastre em pessoa. Bora ver agora. Eita. Tá com gosto de pudim, mano. Muito bom. Olha aí, gosto de pudim. Gosto de pudim. Tá bom demais, gostou, velho. Todo mundo gostou. E aquele ficou mais bonito, ó. Tá muito gostoso, gente. Olha isso aqui. Caraca, ficou muito bom. E é isso, mano. Todo mundo gostou. Tá uma delícia, né? Gosto de pudim. Gosto de pudim. E é isso, mano. Espero que vocês gostaram desse vídeo. Se gostou, deixa o like. Menina, tita, crescita, olê. Aleta, aleta. Lewitirilê. É porque não pode colocar. Lewitirilê.